vai virando corda, que rapidinho eu tô batendo na sua porta. A gente brinca de seu pé que não se solta, depois volta e volta, só na proposta. Vai me dando corda, que rapidinho eu tô batendo na sua porta. A gente brinca de seu pé que não se solta, depois volta e volta, só na proposta. Eu vou dar um backdoor. Você morreu? Que isso?